Olá, eu sou Glória Bertin e nós estamos começando mais um Festas e Sonhos. No programa de hoje, você confere conosco trajes para suas festas informais, chique como manda o figurino. Confere ainda um workshop de noivas. Viaja conosco para Sintra, dessa vez com um castelo onde você pode ficar hospedada. Uma grife curitibana abre suas portas com modelos de roupas para todos os tipos de corpo. E para fechar com chave de ouro, um casamento lindo na Hípica, onde o pajem que leva as alianças entra de uma maneira muito diferente. Fique conosco! Momentos mais importantes na vida das pessoas é a celebração de uma festa, seja de casamento, de 15 anos, de bodas ou até uma festa simples da empresa com seus amigos, um aniversário. E ter a roupa certa nesses momentos é essencial. Por isso que tem a Helenas, não é, querida? É isso mesmo. Nós trabalhamos bem diversificado, desde o jeans ao social, né? Então, muitas pessoas acham que a nossa loja é só festa, e não é. Nós atendemos para um coquetel, para um jantar, para um dia a dia, um churrasco. Então, é bem diversificada a nossa loja. Uma calça especial, uma camisa de seda ou aquele vestido dos sonhos, você encontra aqui. Por isso fica o convite. Antes da sua próxima festa, Helenas. Maybe all I need, and I can see.
of love, I didn't need the pain. Once or twice was enough, and it was all in vain. Time starts to pass, before you know it, you're frozen. But something happened for the very first time with you. My heart melts into the ground, found something true. Everyone's looking around, thinking I'm going crazy. But I don't care what they say, I'm in love with you. They try to pull me away, but they don't know the truth. My heart's crippled by the vein that I keep on closing. You cut me open and I keep bleeding, keep bleeding love. But they talk so loud, their piercing sounds fill my ears, try to fill